Fala pessoal do YouTube, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando mais uma vez é o Bruno e eu venho fazer um tutorial básico, simples e rápido, objetivo para você que está precisando de programas para estar instalando seu computador, você que não sabe a configuração do seu computador, você que quer monitorar seu computador aí, para estar vendo como que ele está se comportando, desempenho, quantos FPS está rodando jogos. Temperatura do processador, da placa de vídeo, das memórias, ou para simplesmente você que não sabe qual processador é o seu computador, qual placa-mãe, qual memória que está instalada, não sabe os componentes. Eu vou estar ensinando você aqui como que você vai estar monitorando o seu computador, a sua máquina, beleza? Sem enrolação, bora para a videoaula, beleza? Simplesmente os quatro programas são esses aqui. Na verdade são três, só que dentro de um programa vem dois, né? Não sei se você entendeu. O quê? É, tá bom. Mas são quatro programas total. Mas você vai baixar apenas três. Beleza? Então bora pra videoaula. É o seguinte, o primeiro programa é esse aqui. Vou mostrar pra vocês, CPU-Z. CPU-Z ele serve pra quê? CPU-Z você vai ver todos os componentes aí que tem no seu computador. Não todos, mas você vai ver a maioria. Você vai ver o processador, quantos núcleos tem no processador, você vai ver a placa mãe, você vai ver a placa de vídeo, memória, que nem tá aqui, ó. Aqui é a interface CPU-Z, aqui eu posso ver meu processador, posso ver a velocidade dele, quantos núcleos, ok? Já aqui tem a placa de vídeo, ó. Aqui tem a placa mãe, entendeu? Posso monitorar tudo. Só que eu não consigo ver a temperatura dele. E se você quer um programa mais avançado ainda, eu recomendo esse aqui, que eu vou estar disponibilizando também na descrição do vídeo para você fazer o download. É Verest Ultimate Edition. Esse aqui é mais avançado, você consegue ver mais detalhado os componentes do seu computador, até os drivers que estão instalados. Você consegue ver monitor, você consegue ver armazenamento, multimídia, sistema de som. Por exemplo, vou abrir aqui. Cadê? Placa-mãe. Placa-mãe, coloquei aqui na aba processador. Eu consigo ver todos os detalhes aqui do meu processador. Quantos cache ele tem? Em 8 MB de cache. Quantos núcleos? 4 núcleos. Até a voltagem do núcleo do processador eu consigo estar vendo. Beleza? Potência máxima, potência típica, quanto ele consome, ok? Então consigo estar vendo bastante coisa através desse programa aqui. Fechou? Aqui a memória. Ok. Sem enrolação, bora lá. Vou ensinar vocês a baixar. E o outro programa muito interessante aí que não pode ficar de fora, que você não pode deixar de ter instalado no seu computador, é esse aqui. MSI Afterburner. Esse aqui serve para monitorar os jogos. Quando você está jogando aí, você. Aquelas letrinhas que aparecem aqui no lado esquerdo, superior do visor, é esse programa responsável, junto com Riva Tuner. Só que quando você baixa esse programa aqui, ele já vem com o Riva Tuner junto, é um conjunto, ok? O Riva Tuner é responsável para mostrar aquelas letras ali no painel, bem no cantinho do visor, beleza? E esse programa é responsável também para você ver temperatura da CPU, da placa de vídeo, a utilização durante os jogos, a taxa de FPS, etc, etc. Beleza? Fechou. Vou ensinar vocês a baixar simples e rápido. Vou deixar todos os links na descrição do vídeo. Sem perca de tempo, bora lá. Ok? O primeiro programa que você vai baixar é o CPU-Z. CPU-Z, CPU-Z, não pode ficar de fora. Ok? Aqui você vai fazer o download, vai clicar em baixar. Beleza. Fez o download, você vai baixar o segundo programa. Everest Ultimate Edition, mais a chave Key. Ele precisa de uma chave para poder fazer o crack, ok? Vem aqui no cantinho, download. Clicou em download, faz o download. Baixa ele, faz o download aí. Aí você vai pro MSI Afterburner, que eu também deixei na descrição do vídeo. Ok? Aqui na parte de baixo, para você que usa Windows 10, você vai baixar essa versão, que é a versão final. Ok? A mais recente. Você usa Windows 7 aí, se você baixou essa aqui e não deu certo, você vai baixar essa, 4.4.2, ok? Sem perca de tempo, bora lá para instalação. Instalação é simples, objetiva e rápida. Clique em Downloads aqui no diretório onde você salvou.
como instalar primeiro o CPU-Z. Eu vou digitar aqui, como eu tenho muita coisa no computador, vou digitar aqui na caixa de pesquisa. CPU já apareceu aqui, ó. Ok. Aqui é bem simples, se eu clicar em acerto, next, instala. Eu não vou instalar porque já instalei, beleza? Feito isso, você já vai ter instalado aí, já vai aparecer o ícone aqui no desktop do CPU-Z. Depois vamos para a instalação do Everest Ultimate Edition. Você clica, dá dois cliques em cima dele. Bem simples e rápido, português, Portugal, lógico. Seguinte, aceito contrato. Seguinte de novo. Beleza, chegou aqui nessa parte. Eu não vou instalar porque eu já tenho instalado, mas você clica em instalar. Após a instalação vai pedir, você, após abrir o programa na verdade, na interface dele aqui, ele vai abrir e já vai aparecer uma caixa de diálogo aqui pedindo um código key, uma chave. Você vai entrar, você vai abrir esse aqui, ó, esse bloco de notas, que vai vir junto com o programa. E aqui tá várias chaves, você vai copiar. Vai lá na caixa de diálogo lá e cola, beleza? Se essa não der certo, você tenta a segunda, se não der, tenta a terceira, até alguma dar certo, beleza? Bora para a instalação agora do MC Afterburner, bem simples também. Dá dois cliques em cima dele, iniciou o programa, ok, próximo, aceito, próximo, blá blá. Chega aqui, você tem que manter aqui marcado, Kiva Tuner, que ele vai fazer a instalação desse programa também, ok? Dá um próximo e instalar. Eu vou instalar porque eu já tenho. Beleza, galera? Feito isso, já vai estar instalado os quatro programas aí no seu computador. Esses dois aqui, você, o Everest e o CPU-Z, você vai saber qual a configuração detalhada do seu computador. E o MSI Afterburner junto com o Riva Tuner, você vai fazer aí monitoramento em jogos, da performance do seu computador, da temperatura aí, para você ficar de olho, para não dar um superaquecimento. No meu caso aqui, que o cooler parou de funcionar, a temperatura foi lá no 100 graus, entendeu? Se não fosse o MSI Afterburner durante os jogos, eu não sabia o que tinha acontecido, porque o computador travou, ficou uma merda, né? Mas beleza, galera, é isso aí. Beleza, já deixa seu like no vídeo e se inscreva no meu canal. E pra você, ative o sininho para notificação, para você ficar por dentro aí dos próximos vídeos, beleza? É muito importante deixar seu like aí para fortalecer, para nos incentivar, né, a fazer novos vídeos. Beleza, galera, fechou, é nóis, tamo junto. Forte abraço, até o próximo vídeo. Falou!